Aleixopédia. Tudo o que precisa saber sobre geografia. Ora, muito bom dia a todos. Aqui comigo tenho duas rolhas do costume. Buster Nato Alexandre. Olá a todos, bom dia. Viva people. Hoje vamos falar do nosso país Portugal, hein? Finalmente. Busto, Portugal tem algum recorde de geografia? Tem. Somos o país mais ocidental da Europa. Por isso temos o ponto mais ocidental da Europa, que é o Cabo da Roca. Isto se estivermos a falar da Europa continental. E se não estivermos, quem é que tem isto da cena mais ocidental? Oh, somos nós na mesma, os Açores. Sim, pois. Nesse caso é o vulcão dos Capelinhos, na Ilha do Faial, que ainda fica na placa da Eurásia. E isto porque a freguesia de Fajã Grande, na Ilha das Flores, já faz parte da placa norte-americana. Pá. E também temos o restaurante mais ocidental da Europa. E o café, e o cabeleireiro, e a oficina, e o dentista. Tanta coisa. Portugal devia promover isso melhor, de termos as coisas ocidentais. De certeza que há turismo para essa porcaria. Os turistas vão se sentir todos muito especiais, não é? Não é, Renato? Yeah, isso não é mal pensado, mano. Tipo, o turista atual procura experiências cada vez mais únicas. E a almoçar no restaurante mais ocidental da Europa, mano, é sempre uma experiência única. Sim, deve ser. Mas olhem, eu tive aqui umas belas ideias para turismo. E sobre geografia na mesma, Busto. Como tu gostas. É sim? Diz lá, então. Pá, Portugal tem muitas terras com nomes estranhos, não é? Tipo aquele Coina. Viu, não é nada desses nomes brejeiros. Por exemplo, há muitos sítios com nomes de partes do corpo. Há o olho em Cantanhede, a nariz em Aveiro, cabeça em Ceia, bexiga em Tomari, barriga na... Sim, ok. O que é que isso tem? É que essas terras podiam começar a fingir que são boas para curar as doenças. As doenças dos olhos eram em olho. Doenças do nariz era em nariz. Doenças da cabeça em cabeça. As barrigas em bariz, que fiquem em morradouro. Está a perceber? Estou, mas isso era verdade. Oh, passava a ser. Os sítios especializavam-se nessas coisas. Abriam lá umas clínicas, umas termas, sei lá. Eu percebo a ideia do Bruno. Não se esqueçam que o turismo de doenças e de saúde é um dos grandes tipos de turismo. Pois, porque devia aproveitar estas terras que já têm esses nomes. E a parecer super credível. Ok, mas é só isso? Ou há mais terras que podíamos aproveitar para turismo desse? Há muitas. Fail, por exemplo. Fica pé de Viseu. Fail em inglês é fail. Fail não é o que a internet diz quando alguém faz uma burrice? É. Fail. Mano, devíamos capitalizar boa essa cena. Virem para cá estrangeiros tirar fotos ao pé da placa e meterem hashtag fail. Sim, é isso que eu estou a dizer. Virem para cá turistas burros tirar fotografias ao pé das placas. E fazer coisas fail em fail. Isso é simbólico, não achas, Renato? Acho que tu é dessa ideia. E o turista faz da boa milhares de quilómetros para tirar uma foto boa simbólica e viver uma experiência, mano, isso sem dúvida. E queres outra coisa boa para o turismo? Barbie, em Bragança. Dá para baby, em inglês. Os menos americanos e ingleses podiam ir lá com os seus babies, todos contentes. Então e amor, em Leiria? Diz-se amor, mas escreve-se como amor. Podia ser bom para turismo assim mais romântico. Exatamente. Porque é que as pessoas vão fazer viagens românticas para Paris, feitas estúpidas? Podíamos perfeitamente ir a amor e fazer pedidos de casamento em frente à placa. Em vez de ser sempre aquele clichê da Torre Eiffel naquela ponte, mano. Sejam originais, people. Mas então o conceito é esse? Tirar fotos à frente das placas? Mano, é uma cena que faz aumentar o well turismo, mano. Bruno tem razão. Tem de ser bem promovido. Tipo, a Eslovénia tem um sinal de trânsito que é uma asneira escrita, em português. Uma asneira que é o sinónimo de vagina. E a cena é que isso faz aumentar o turismo português na Eslovénia. O people fazia filas para tirar uma selfie com esse sinais que tinham a asneira sinónimo de vagina. Cá em Portugal também temos um sítio bom para isso, para atrair o turismo brasileiro. A Corte do Pinto, em Mértola. Pinto no Brasil é pila. Podem vir muitos turistas tirar fotos de rir em frente à placa de Corte do Pinto. Sim, ok. Bem, por acaso li há uns tempos que havia uma terra na Áustria que tinha um nome que em inglês era uma asneira. E sim, isso aumentou o turismo. Mas, entretanto, até já mudaram o nome do sítio e tudo. Oh, os austríacos mudam porque são ricos. Não precisam desse turismo de burros ingleses a tirar selfies à frente das placas. Mas Portugal, infelizmente, precisa, Busto. Portugal não é rico. Aleixopédia. Tudo o que precisa saber sobre geografia.